Você já se deu conta de que cada detalhe da sua vida e da sua história é alvo da atenção de Deus? Todas as suas decisões, escolhas de hoje, do seu passado, do seu amanhã, é alvo do seu olhar? Deus tem sempre um cuidado, um zelo por nós. E na palavra de hoje nos mostra bem isso. Ele vem para nos ensinar como devemos decidir, como devemos escolher. E quando baseamos a nossa vida na palavra de Deus, temos o privilégio de deixar Deus cuidar de todos esses detalhes por nós. Deixa Deus tocar o seu coração hoje e responder às suas perguntas. Evangelho de Mateus, capítulo 19, versículo 23 ao 30. Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos: "Em verdade vos digo, dificilmente um rico entrará no reino dos céus. E digo ainda, é mais fácil um camelo entrar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus." Ouvindo isso, os discípulos ficaram muito espantados e perguntaram: "Então quem pode ser salvo?" Jesus olhou para eles e disse: "Para os homens isso é impossível, mas para Deus tudo é possível." Pedro tomou a palavra e disse a Jesus: "Vê, nós deixamos tudo e te seguimos, que haveremos de receber?" Jesus respondeu: "Em verdade vos digo, quando o mundo for renovado e o Filho do Homem se sentar no trono de sua glória, também vós que me seguistes, havereis de sentar-vos em 12 tronos para julgar as 12 tribos de Israel. E todo aquele que tiver deixado casas, irmãos, irmãs, pai, mãe, filhos, campos por causa do meu nome, receberá 100 vezes mais e terá como herança a vida eterna. Muitos que agora são os primeiros serão os últimos, e muitos que agora são os últimos serão os primeiros." Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Deus está te dizendo hoje: eu sou a sua riqueza, eu sou o seu bem maior. O que é impossível para você não é para mim. Aquele que se gasta para viver a minha palavra receberá 100 vezes mais, amém? Deixa Deus ordenar a sua vida. Deixa Deus consertar o que precisa de conserto. Essa é a hora. Não conte somente com as suas forças. Deus não condena aqueles que possuem os bens. Pelo contrário, Ele nos ensina como é importante termos os bens para serem bem usados, bem distribuídos, para que a nossa vida seja digna. O problema é quando fazemos desses bens um Deus, um sentido, um tesouro maior que a nossa vida. Quando nos apegamos a Ele de forma demasiada e colocamos nele o sentido maior de nossa vida. Muitas vezes nos perdemos. Estamos com o coração atropelado por causa dessas riquezas daqui da terra. Por isso que dificilmente conseguimos sentir o reino de Deus no meio de nós. Não se esqueça, o reino de Deus é o maior tesouro que nós temos, amém? Declare: Jesus, eu confio em vós. Busquemos em construir o reino de Deus onde quer que estejamos, e as outras coisas virão em acréscimo, pois nada pode ocupar o lugar de Deus em nossa vida. Muito obrigada pela sua presença aqui. Leve essa palavra de salvação para mais alguém. Abençoe ao menos uma pessoa com o poder do Santo Evangelho. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja com você,
Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir, Deus abençoe.